Ricardo Mondeal Bierro, aliado del virtual presidente eleito Andrés Manuel López Obrador, será el coordinador de la bancada de Morena e ao Senado, em la legislatura que iniciará funciones el 1 de septiembre. La designação foi confirmada por Germán Martínez y Delfina Gómez, dos de los futuros integrantes del grupo parlamentario morenista, que será el más numeroso de la próxima Cámara Alta com alrededor de 55 escanos. Te pode interessar, eles serão os próximos protagonistas e o senador e o nombramento ocorreu durante uma reunião privada que López Obrador sostuvo la tarde de este miércoles com os legisladores eleitos de Morena. Gómez, ex-candidata ao governo del Estado de México, diz a periodistas que não houve oposição a esta designação. Mondeal já tinha experiência legislativa, como senador e como deputado federal. Además, ha sido governador de su natal Zacatecas e chefe delegacional de Cuauhtémoc. Político de larga trajetória, em la que ha militado em partidos como el PRI y el PRD, ha apoiando a López Obrador em suas três contiendas presidenciales. Em 2006 e 2012 foi coordenador de campana, mientras que em 2018 foi uno de seus coordenadores de defensa do voto. Mais notícias em MSN, las mejores imagens de las últimas 24 horas, fuente Reuters.